Deu um pedacinho. Agora que gostou. Agora é morto. Ganhou lá não dá preço. Tem que levar mesmo. Mas as pessoas que trabalham comigo lá é morto. Malvadeza, eu sabia que estava por trás disso. E quem mais contribuiu? Quem seria tão malvado, tão diabólico? Ninguém, pois eu sou malvadeza. E em breve todos irão tremer de medo só de mencionarem o meu nome. Meu plano diabólico irá começar com uma sistemática. Lembrem-se, meninos, quando houver um problema, usem os punhos. É isso aí, sempre usem os punhos. Ah, que péssima mensagem para as crianças. Oh, olha só quem tá falando. Cala a boca. Chegar lá tem que não tá perfeito. Já cansou de me irritar? Ray! Não! Ray, fala comigo, por favor. Diz alguma coisa. O quê? Você está bem? Perguntou se eu estou bem? Não! Olha só o que ele fez! É só uma revista em quadrinhos. Só uma revista em quadrinhos? Essa era uma capa alternativa formato prestígio da minissérie de edição limitada do Bom de Punho. Olha, você quis vir ao ferro velho comigo pra ver você lutar com monstros e não pra ver meus quadrinhos virarem churrasco.